Seja bem-vindo a mais um Sem Rede, cá estamos para uma análise de mais uma semana de notícias, que são sempre bastantes. Para hoje, em completo, volta o Ângelo Pinto e também o Nuno Coelho, que se fez substituir pelo Gabriel Silva. Portanto, cá está o Rui Faria e o Pimenta Dias, aqui na condução da entrevista do Amânio Couto, ali o Nuno Almeida, na técnica. Bom, meus caros, as notícias. Nós ficámos aqui a discutir algumas coisas para da semana passada para hoje, mas para já vou começar a anunciar, portanto, algumas daquelas que porventura vocês queiram pegar e revelar ou falar delas. Portanto, como sabem, a quarta gala de desporto foi no passado fim de semana, no passado sábado, a quarta gala de desporto da Câmara do Mar, em que galardeou, fez, portanto, referência aos melhores atletas na área desportiva. Penso que foi só nessa área e também no evento associativo. Moradores protestam e afirmam que sofrem com infiltrações. A Câmara diz que não, que não soube apenas um caso de um empreiteiro e que vai fazer a reparação, mas os protestos são de mais gente. A situação também do IVA das touradas revela divergência assumida, não sei se há ou não divergência, mas parece que, pelo menos, aponta-se nisso entre Costa e Carlos César, não sei se será assim. O projeto de regulamento para isenção de fiscais que visa promover a habitação permanente na cidade do Porto, foi aprovado, ou pelo menos foi lançado e aprovado pela Câmara do Porto, como penso que todos votaram a favor deste projeto. Quase 1000 propostas de alteração ao orçamento podem atrasar o orçamento de Estado. Isto são situações realmente que são normais, mas de facto 1000 alterações é obra. Só diz que atrasa quem não percebe nada daquilo. Mas é o que as notícias são essas. Eu não sei se não me está a dizer que se eles percebam ou não do orçamento do Estado. Não é a mim que me está a dar a piada, mas não. Hã? Não é a mim que me está a dar a piada. Uma pessoa bem informada sabe quais são os prazos. Claro, é evidente que sim. Mas pronto, foi uma notícia que eu acho que apanhei. Patrões recusam o salário mínimo acima dos 600 euros. O Rui Rio tem uma tendência para destruir o ativo que é o partido. Que foi o antigo ministro Miguel Relvas, que pede mudança de estratégia porque o PSD tornou-se irrelevante e o risco de derrota eleitoral é elevado. Bom, isto depois é para aqui para o Rui Faria comentar. Bom, tem aqui mais casos, mas não valerá a pena abordar, ir mais. Tipo, podemos também ir ainda eu tinha dito que sim, no caso do VPN. Não é um assunto, é um assunto já que veio agora à Belinda, porque houve casos recentes de alguém que já devia, se calhar, há muito tempo estar preso e anda aí à solta. Mas, enfim, são casos que podemos começar. Eu vou começar naturalmente, começo aqui primeiro lá direito pelo Gabriel Silva, que eu dou sempre prioridade aos convidados que aparecem cá. Portanto, a substituição do Nuno Coelho é uma substituição difícil, não é? Sem dúvida, mas de todas estas notícias, Gabriel, qual é aquela que te parece mais aquela que és abordado num aspecto negativo, positivo? Antes, boa noite a todos, boa noite ao Mano, ao Rui, ao Pimenta Dias. Para abordar de positivo, temos a gala do desporto. Mais uma vez, a Câmara está a fazer um trabalho, está a premiar os bons atletas do concelho, porque há muita qualidade. Eu falo pela minha freguesia em Baguinho, também temos muitos atletas de boa qualidade. Famosos, temos o André Silva na seleção, que é um jogador, temos campeões de atletismo que correm no Benfica, temos campeões de patinagem artística, ou seja, no concelho do Mar há muita qualidade a nível desportivo. Há o melhor do mundo em futsal. Sim, exatamente, temos o melhor do mundo em futsal. Temos grandes remadores, temos toda uma panóplia de bons atletas a nível desportivo. E é bom ver que a Câmara que premia essa qualidade, porque só os motiva mais a querer ganhar mais dinheiro. Uhum. Portanto, é esta a tua... Pelo positivo, quer já abordar alguma coisa? Na área, em qualquer área. Temos a questão do Monte Crosto, que é preciso mesmo averiguar o que é que se está a passar com as casas. Pelo que eu soube, houve obras, as obras não ficaram supostamente bem feitas. Acho que a Câmara deve falar com o empreiteiro e ver o que é que correu mal e tratar de mais pressa possível disso, porque na altura de inverno a chover dentro das casas é muito complicado. Amigo, vamos ser sucintos, como foi aqui o Gabriel, que realmente foi rápido. Rui, o que referia?
Boa noite, antes de mais nada, boa noite. Hoje não é preciso esperar pelo minuto 37 para começar a falar. Em termos positivos, obviamente a gala do desporto foi uma situação. Eu disse para eu começar por você não quis começar. Na semana passada, mas eu gosto de alguns assuntos a ser puxados. Mas eu tenho os tempos cronometrados. Tenho os tempos cronometrados. Mas ele foge no início do programa e depois quer ter tempo. Não. Ele encolhe-se, depois quer ganhar. Mas relativamente à gala de desporto, é uma gala importante para notabilizar os atletas, mas que infelizmente começa-se a constatar, ou pela sua qualidade, ou por falta de alternativas, começa-se a ver que os atletas estão colocados noutras equipas e coletividades não cá de Gondomar, estão a prestar serviço. Não quer dizer que não deixam de ser levar um bom nome de Gondomar, não é? Mas começa-se a constatar isso cada vez mais. Se lembrarem que são de Gondomar. Pronto, exatamente, se disserem que são de Gondomar. Mas começa-se a notar isso, de qualquer maneira, não deixa de ser importante glorificar esses atletas, essas pessoas, as famílias, porque são muitos empenhos. Obviamente, eu estive lá em representação da Associação de Pais e encarregado de educação do Paulo VI, também foram nomeados, tiveram mérito, a ginástica, é o único clube da ginástica acrobática que temos aqui em Gondomar, infelizmente não há mais dinheiro para acompanhar, porque era interessante desenvolver uma atividade. Enquanto nisso, no remo, vimos uma equipa como a de Marecos a começar a desenvolver, muito, muito calmo, pessoas serenas, muito próprias de pessoas da terra que estão a desenvolver. Isso sim é importante. Estamos a notabilizar pelo remo, estamos a notabilizar pelo atletismo, e julgo que poderia ser duas forças que podíamos dar apoio, que são apoios muitas vezes fáceis e simples, se calhar muito mais baratos do que o futebol, e se calhar muito mais barato. Não quer dizer que o futebol não precise, todos nós sabemos que precisa também, mas podiam ser coletividades que são simples, muitas vezes com pequenas colaborações, nem que seja no transporte dos atletas para as corridas. Podia ser importante. Mas pronto, é importante. Não vou dizer que não vou entrar, porque isso é organizado pela Câmara, não parece, não. É importante, é monótono, por acaso demorou um bocadinho mais do que se calhar devia ter demorado. Não começou a horas, o sinal negativo, porque uma gala daquelas devia começar a horas, para dar o exemplo, mas marcaram às 9 horas e eram 9 menos 10 quando começaram a entrar as primeiras pessoas. Houve atrasos, mas acho que um atraso de meia hora é muito chato para isso, porque se fosse para passar na televisão, aí está. Já não passava, porque as coisas têm horários para cumprir. Negativo, o que está-se a passar com as obras, mais uma vez eu costumo dizer, se as obras forem planeadas, forem concretizadas, e pelo aquilo que eu sei, acho que está a acontecer um planeamento até de várias obras de outros executivos para trás, que aconteceram, mal planeadas, e depois vieram outras obras. Não só as obras são de outros executivos, são feitas. Estão feitas, mas também existiram alguns erros. E depois veio este a querer tapar. Então, você propõe que se emendem os erros, é? Que se faça de novo. Não, é que se faça as coisas em condições. Faça-se as coisas com planeamento. E, por exemplo, agora estão a dizer que, pelo menos o que eu vi no jornal, o jornal que vem defender mais ou menos o que se passa com o executivo, veio contar uma história por parte do executivo. Qual é o jornal que aparece? É o JN. Hã? Aquele jornal de Lisboa. O JN é aquele jornal que fala bem das coisas boas do mar. O JN vem dizer que a Câmara quer apresentar uma solução, mas que as pessoas estão um bocado contra, que é fazer um revestimento e tirar quantas unidades em peladores para proteger as paredes com unidades. Não, acho que há outras soluções, e obviamente as pessoas queixam-se que vão tirar espaço. As casas são pequenas, são casas camarárias e com áreas pequenas, acho que tirar espaço ao interior das casas. Isto está, deve-se planear, não é fazer por fazer. Bom, e depois temos a questão também do metro, que foi há dois alinhamentos para casa, acho, os deputados do PCP e do PSD, nesse caso a doutora Germana Rocha, fez a questão, perguntou ao ministro, porque o presidente Marco Martins tinha dito que tinha ao mais alto nível informações que ia avançar o metro. Foi questionado o ministro, pelos vistos dizem que vão avançar com as obras do metro do Porto até ao final de 2019.
E a questão dos resíduos... Eu já tinha dito aqui que era esse o prazo. Não... É, mas se calhar vão lançar o concurso até 2019. Se for como o túnel de Águas Santas... Lançaram o concurso para o projeto e execução. E o projeto e execução. Depois há de vir o projeto. Outra vez que ouvi o Marco falar disso, é uma aposta política dele. Agora, não quer dizer que seja concretizado, ainda também pensa dele, não é? Na política não se faz aposta. Mas pode ter certezas também. Faço compromisso. E depois... Mas na política nada é certo, você sabe disso. Lá, a política faz-se compromisso. Isso, não é da compromisso e aqueles são cumpridos, a maior parte deles e não depois, são. Por final, temos os resíduos de São Pedro da Cova, uma história muito mal contada e que se calhar aqui o meu colega do lado sabe alguma coisa que pode, vai dizer. Ah, já vão morder os calcanhares. Estão a puxar por ele. Isso é assunto que já aqui discutimos. Não, é que tornou novamente a vir assunto. Eu sei que tornou. Eu já vou falar da pouca vergonha. Eu já começo a ficar cansado de ouvir falar nos resíduos. Ficar cansado é com as trafalhadas. Exatamente. Eu sou o ministro do Ambiente. Exatamente, eu também concordo que haja aí qualquer coisa que sabe. Isso também não vou fugir à questão. Não, pronto, eu passo a palavra agora. É, também já é a chata. Opa, isto agora que não estava no programa. Bom, eu peço desculpa, mas é assim, 30 dias. Já agora. Eu já agora aproveito a embalagem para fazer aqui uma pergunta ao Rui, que esteve na gala do desporto. E a minha pergunta. Não vi o São Pedro Cova lá, não. Não, não é isso que eu queria perguntar. Eu estou acima dessas pequenas coisas. Eu queria lhe perguntar, foi anunciada a solução para o Complexo Esportivo São Pedro da Cova? Na Gala? Mas o São Pedro da Cova não existe neste momento. Mas a Gala não é para isso? Exatamente, a Gala não é para isso. Eu sei que está-se a negociar, foi a última informação de... Oh, Gabriel, você apoia essa defesa, porque isto hoje já estou a ver... Negociar o quê? A construção de prédios? Noutros sítios. Mas a Gala não é isso, há monumentos e locais próprios para isso. Não, não íamos estar a desvirtuar a Gala a anunciar... A Gala é só para bater palminhas? A Gala é para bater palmas aos premiados. Não é para resolver os problemas? Não. Ao Pimenta Dias. Está a ver, viu? A Gala não é para bater palmas ao Executivo. Se eu não falo bem de mim, quem é que fala? A Gala é para bater palmas a quem ganha os prémios. Ele está a comer o dia. Não vamos confundir. Não era assunto para falar de São Paulo. Alguma modéstia não vale. Mas é preocupante. As assembleias municipais não dão resposta, as maiorias não deixam de resposta. Acho que já é há algum tempo. Então, boa noite a todos, os que nos estão a ouvir. E eu queria começar, de facto, pela questão dos resíduos tóxicos em São Pedro da Cova. Para dizer três coisas que me parecem essenciais nesta fase do processo. A primeira é: passaram 18 anos sobre o início da deposição dos resíduos. Passaram 8 anos sobre o reconhecimento formal por parte da CCRN que havia ali um problema ambiental grave. Não se compreende como é que o Sr. Ministro do Ambiente, aliás, na esteira de outros ministros do Ambiente e de outros primeiros ministros, vão para o Parlamento dizer que não podem retirar 125 mil toneladas de resíduos tóxicos que ainda permanecem em São Pedro da Cova, porque há uma providência cautelar que, pelos vistos, a nível local, ninguém conhece. Não é? Isto fica-lhe mal ao Ministro do Ambiente, porque o Ministro do Ambiente e a CCRN têm mecanismos para invocar o interesse público e avançar com a remoção dos resíduos. Por outro lado, tem que se questionar porquê o proprietário intenta uma ação cautelar, se é que a intentou, para impedir a retirada dos resíduos perigosos, não é? E não intentou uma ação cautelar para impedir a deposição dos resíduos perigosos em 2001. Não é? O que é que terá acontecido? Também recebeu um bolo chorudo para de lá deixar colocar os resíduos pela calada da noite e pela calada do dia? Isso é a questão que eu coloco ao Sr. Ministro, se ele nos ouvir,
e aos mais responsáveis por esta situação. Louvar a rápida resposta do Presidente da Junta de Freguesia de Fanzes de São Pedro Cova relativamente a esta matéria, denunciando a falta de conhecimento da Junta relativamente a uma eventual providência cautelar e exigindo que o Ministro utilize os mecanismos legais para que os resíduos sejam retirados e que não seja mais um falso argumento para andar a adiar o problema e, por uma vez, também dar os parabéns ao Sr. Presidente da Câmara, que soube estar à altura e, em vez de defender o Ministro, como é seu apanágio, do ambiente, disse que, sim senhor, que considerava que a situação não poderia ficar assim e pondo mesmo em causa que houvesse qualquer providência cautelar relativamente à retirada dos resíduos. Eu acho que este é um assunto demasiado sério. Não é só para São Pedro Cova, é para claro. O Conselho de Gondomar, para que os ministros do ambiente continuem a brincar com esta situação. Pronto, e era o que eu queria dizer relativamente a esta matéria. Mas relativamente a outra. Mas concordo perfeitamente. É questionar porquê que não bater uma... Sim, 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 se é que essa providência cautelar existe, questionar porque é que foi... foi em... pelo ministro, quer dizer, ninguém sabia nada disto, depois... Lá está, pronto, é preciso é primeiro... É e foi questionado onde é que estava o dinheiro para tirar os resíduos sólidos, porque não havia dinheiro suficiente para... E depois disse, não, isso afinal não pode ser feito porque existe... Acho que isto é que foi um bocado esquisito. Mas o que foi prometido à população de São Pedro da Cova é que havia dinheiro do fundo ambiental, ou não sei o que, ou coisa que valha, para resolver o problema. Se não chega, tem que cabimentar mais, não é? Não é fazer flores, como fizeram com dar aqui e dar acolá subsídios que não sabem muito bem para quê. E deixar continuar um problema, que põe uma ação, que tem quase duas décadas. Põe uma ação, e ninguém lhe pergunta porque é que ele deixou lá depositar. Exato. Porque isto já não é de agora. Não. E responsabilizá-lo por deixar lá depositar. Exato. Se lhe pusessem isso, ele retirava logo. Isso foi negativo e positivo. Então já disse positivo, quer a pronta reação do Presidente da Junta de Freguesia, quer a solidariedade do Sr. Presidente da Câmara. Eu queria que me passasse mais. Outra vez. Quer a solidariedade do Sr. Presidente da Câmara relativamente a esta questão. Pela primeira vez, deixou de lado o Ministro e pôs-se ao lado da população de São Pedro da Cova. Sim, senhor. E em relação ao Gondomar, chega para hoje, não é ninguém que é mais. Eu não quero gastar mais tempo porque tenho que equilibrar com os meus Eu estou aqui a ver, por acaso. Companheiros, estou a ver aqui uma notícia da RTP há 10 dias atrás que diz que o proprietário privado, um dos terrenos onde estão depositadas as toneladas de resíduos, garantiu à agência Lusa que não é titular de nenhuma ação que impeça a retirada anunciada pelo governo. Então, só tenho que depreender pela boca do nosso amigo do Partido Socialista que o Ministro do Ambiente está a mentir. Não, o Ministro do Ambiente pode estar mal informado. São coisas diferentes. Acerca desta situação. Não pode ser. Ó meu caro amigo. Isso foi questionado. Ó meu caro amigo, eu sou do tempo, outubro de 2001, em que eu denunciei isto na Assembleia de Freguesia São Pedro da Cova. Mas então vamos ver. Sabe quantos ministros do Ambiente já passaram pelo Governo? Ui, quantos? Hã? Queres que nos diga quais foram todos eles, os primeiros ministros? Sim, eu sei a quem você está a referir. Já chega de brincadeira. Mas é assim, o mesmo proprietário diz aqui na entrevista que sempre foi contra a deposição, mas então deixou lá depositar? Mas isso, também nós sabemos o que é que se passa com isso. Pronto. Infelizmente, nós tínhamos aqui uma na Triana... Sabe qual é a questão? É que transportar aquelas toneladas todas dos resíduos da Maia para Gondomar rendeu qualquer coisa aos cofres... Rendeu? Não, estou. Aos contribuintes, 13 milhões de euros. Que alguém encaixou. E também falta saber se o proprietário não interpôs mesmo a providência cautelar, porque ele pode dizer que não interpôs e ter interposto. Eu posso pois garantir que não interpôs. À data dos acontecimentos, não interpôs. Meus caros, vamos passar aqui para um assunto também que achei que vamos falar, porque também sentimos que o Rio passa em Gondomar, portanto, o Rio Douro e o Rio Tejo em Lisboa. A Espanha maltrata ambos, como toda a gente sabe. Já não é novidade para ninguém. Mas eu acho que realmente aqui tinha que haver alguma coisa para fazer. O caso do Tejo está a ser agora, não é? Diz que é um desastre ecológico tremendo, que estão a sufocar o Rio. O Rio Douro é o problema da... O problema do Tejo é pior do que o do...
A pele do Tejo é pior, acho. A do Douro tem aquela coisa nuclear de perto lá que também nos deixa de deixar. Assim. Uma coisa. Você quer discutir a questão dos rios internacionais? Não, o que eu lhe posso dizer é o seguinte. Sim, primeiro, eu acho que Portugal não tem sabido fazer prevalecer perante Espanha uma melhor distribuição dos recursos hídricos, cada bacia do Rio Douro, cada bacia do Rio Tejo e até do Guadiana. Essa é a primeira questão. Nunca tivemos dinheiro para combater isso. Não, mas é verdade. Eu, em 99, estive na discussão na Assembleia da República da Convenção. Mas a Espanha é uma chatice, não é? Foi celebrada com a Espanha, foi revista, não é? E sei muito bem, portanto, o posicionamento que os partidos à direita do PCP, que era o que eu representava, tinham relativamente a esta matéria. E, portanto, sei as guerras que foram travadas por causa dessa situação. Agora, se nós falarmos do ponto de vista ambiental e sem pôr de lado o problema da central de resíduos tóxicos que está na bacia de Douro, mas que, felizmente, nunca deu problemas. Se nós olharmos... Nunca deu, felizmente. Mas se nós olharmos para a qualidade ambiental do Rio Douro e do Rio Tejo... Está melhor o Douro. A qualidade ambiental do Rio Douro é superior ao Tejo. Sim. Desde logo, porque o Tejo tem as celuloses, que tem um impacto muito mais negativo. O problema aqui do Rio Douro são as barragens e os transvases que Espanha devia fazer e que não faz. Gabriel, vamos agora aqui ao IVA das touradas. Esta semana, é uma coisa que... É caso que dizer, olé! É uma coisa engraçada, porque nós, que aqui o Rui Faria assistiu, tivemos o Fernando Rocha lá esta fim de semana a atuar em prol dos bombeiros. E, curiosamente, depois fizemos uma, ele pediu uma visita às instalações, já dámos-lhe mostrar tudo, inclusive até faturações de ambulâncias e tudo, e ele ficou realmente muito admirado porque é que os bombeiros pagam 23% de IVA. E as touradas vão pagar. O que é que isso representa em termos de recuperação do Estado, material para os bombeiros? Espera aí, eu estou a falar aqui agora que o Gabriel. E depois tenho uma saída muito engraçada, que era um vídeo, muito engraçado, é que realmente há a maioria dele, não é? É que diz exatamente isto: as touradas 6% e os bombeiros 23%. Mas onde é que está aqui? Isto não é de agora, já vem de... As touradas não é 6%, as touradas pagam neste momento 13%. Pois, mas vão para 6%. Não sei se podem ir, podem não ir. Gabriel, estamos a deixar aqui nós. Sinceramente, eu que isso veio em uma obra. Eu, por acaso, tenho quase a certeza que vão para 6%, mas para já, é assim, à data de hoje, é 13%. Também tenho, desde sempre, nunca fui grande amante de touradas. Nunca, é daqueles espetáculos que eu nunca percebi qual era a intenção. Já a Rainha Dona Maria, que eu por acaso encontrei isso alguns no Facebook, a Rainha Dona Maria, já no tempo dela, fez um decreto, daqueles decretos que se fazia na altura, em que proibia toda e qualquer corrida de touradas. Porque entendia, lá está, a senhora entendia que não eram dignas da realeza, não é? E dos tempos que se viviam na altura. Portanto, se eram dignas dos tempos que se viviam na altura, muito menos são dignas dos tempos que se vivem agora. Concordo também que há aqui uma questão económica, ou seja, nós temos muitos municípios em que há várias corridas touradas e que há, se calhar, muitas associações e muitas cooperativas que vivem à base da tourada. Aquela medida de deixar à escolha das câmaras municipais, eu concordo com ela. Com a medida que o Partido Socialista, ou a bancada do Partido Socialista, quer propor dos 6%, eu sou manifestamente contra. Sou eu, são vários deputados que eu conheço. Está a criar divergência. Acho que é muito positivo, pelo menos, haver... Há sempre a liberdade de voto, porque cada deputado não deveria ser obrigado a seguir a tendência da multidão, mas achas que vai haver liberdade de voto? Sim, vai haver, manifestamente pública, a liberdade de voto que vai haver. E havendo essa liberdade de voto, eu tenho quase a certeza que não vai ser aprovada a proposta dos 6%. O próprio primeiro-ministro é contra, bem sei que ele não vota, mas o próprio primeiro-ministro é contra e é contra, a ministra da Cultura é contra. Se fosse só o grupo parlamentar do PS, eu até poderia estar de acordo. Só que o problema é que não é só o grupo parlamentar do PS. Pois não. Mas também era importante. Lá está, era importante ouvir a
opinião dos outros grupos parlamentares acerca deste assunto. A tua posição é que não concordas que vá para 6%, é isso? Não concordo. Aliás, concordo que deveria ir para 23%. Peter Dias, também era essa a sua posição? E diminuir, peço desculpa, diminuir noutros aspectos. Como a minha posição é mais complexa. Primeiro, eu não gosto de touradas. Também não, mas também sinceramente. Não gosto. Não é um espetáculo que me dê gosto de assistir. Portanto, gosto. Não, e não se admite ser transmitido na televisão pública, por cima. Sim, sabes. Não faz parte, digamos, dos meus gostos pessoais assistir a touradas e essas situações. Tourada só de Fernando Torres. Mas há uma coisa à qual eu sou sensível e que é a seguinte: a tourada em si mesmo é vendida, entre aspas, como espetáculo, não é? Sim, sim. E desse ponto de vista, sendo um espetáculo, e já lá vou à parte que eu considero mais relevante, mas sendo um espetáculo, eu não posso entender que um espetáculo de música pague 6% e que a tourada, um espetáculo de tourada, pague 13%. Se a tourada for entendida como espetáculo de entretenimento, e eu já disse que não gosto desse tipo de entretenimento, eu acho que não pode estar em pé de igualdade com outro espetáculo qualquer de entretenimento, não é? E, portanto, acho que deve haver, ao nível fiscal, uma equiparação de tudo o que é espetáculo de entretenimento. A outra questão é a seguinte: eu sou uma pessoa que acho que as tradições das diversas populações que constituem este país devem ser respeitadas. Eu não tenho que concordar com elas ou discordar delas. Tenho que respeitar. Certo? Portanto, eu não posso considerar que, por viver em Gondomar, numa área metropolitana, etc., tenho um grau de civilidade maior do que alguém que vive, por exemplo, em Barrancos e que é defensor acérrimo das touradas. Porquê? Porque faz parte das suas tradições. E as touradas. E quem sou eu para pôr em causa as tradições de A, B ou C, da população A, da população de Barrancos, de outro sítio, da Moita, de Almeirim? Quem sou eu? Não é? Eu tenho o meu grau de civilização de acordo com as circunstâncias que me rodearam durante toda a minha vida. E eles terão, não é, o grau de civilização de acordo com as circunstâncias que me rodearam. E as circunstâncias implicavam o touro e tudo aquilo que se relaciona com a chamada festa brava. E, portanto, eu acho que é, de facto, como diria Manuel Alegres, não é, um atrevimento, ter uma estupeta do caramba, nós dizermos que eu é que sou civilizado porque sou contra as touradas. Sim, sim. E o outro não é civilizado porque é a favor das touradas. É preciso ter um tupete desgraçado para se afirmar isso. Eu faria. Não, e sobre... Não posso estar mais de acordo com isso. Eu, efetivamente, concordo com todo o visionamento. Acho o seu, desculpa lá, baixo mais pessoal, não vejo a sua cara. Acho, nós estamos a perder tempo com essa discussão do IVA, da tourada, os 6%, 23%, 10% ou qualquer coisa assim do género. Quando nós tivemos a frase infeliz do ministro que disse: olha, querem pagar menos IVA na eletricidade, baixem a potência dos contadores. Essa para mim foi a frase mais estúpida que eu possa ter ouvido sobre isso. Agora, agora podemos dizer assim: ah, querem pagar a IVA nos espetáculos, então vou ver touradas. Também pode dizer isso. Agora, por exemplo, nós temos espetáculos. Sim, senhora, um espetáculo de música é feito dentro de um sítio fechado, apropriado para ir, paga 6%. Um espetáculo a céu aberto, como os grandes concertos que existem, porque agora neste momento até está a ser uma fonte de turismo para Portugal e mexe muito, sim, até está a dar vida a sítios interiores de Portugal, se não são esses espetáculos de música que dão essa vida, vão pagar 23%. Mas porquê? Porquê é que não podem ser 6? Mas sabem que isto é neste momento, cada espetáculo desses leva 20, 30 mil pessoas e o IVA 23% rende muito. Agora, sobre isto, é verdade. Eu, por acaso, sobre essa situação, e este ano, por acaso, tive a oportunidade de constatar isso. Tenho familiares meus que vivem na Moita,
estão perfeitamente inteirados lá. Não são do Partido Comunista, são, mas tenho um amigo meu que foi candidato a uma junta de freguesia da Moita. Eu não sei, se a Moita neste momento não, mas já há mandatos em que não foi. Mas eu, por exemplo, eu constatei, este ano estava no Algarve e vi passar uma tourada, a famosa bullfighting na Albufeira. E a dada altura foi invadido o recinto por umas pessoas que são contra as touradas e prejudicam aquilo, claro. As pessoas enervaram-se todos. Aquilo é um modo de subsistência do turismo em termos do Algarve. As pessoas foram-se meter na boca do lobo. Depois houve lá umas cenas muito incríveis. Mas eu não vi essa reclamação dessas mesmas pessoas nas festas da Moita. Mas porquê? Mas é verdade. A Moita vive. Meus primos têm uma casa. Porque no Algarve não há mais impacto. Eu saio fora da casa e vejo uma cerca com touros lá. As pessoas vivem com os touros. Sentem o touro. Para eles, é como cá em cima, quando foi a matança do porco. As pessoas criticavam, mas ninguém lá em cima criticava a matança do porco. A matança do porco é um espetáculo que faz parte ainda da cultura. Ainda hoje faz parte da cultura de muitas terras transitadas. Mas é proibido. Muitas mesmo. Mas assim, é também um espetáculo, não é nada bonito. Já foi excursões propositadas só para ver isso. E não paga IVA, não é? Porque aquilo é uma comunidade. Mas é mesmo assim. Concordo perfeitamente com o visionário. Agora, neste momento, a Câmara Porto dizia: vamos arranjar aí um espaço, fazer uma praça de touros. Epá, eu se calhar aí. E estávamos a incentivar ainda mais. Exatamente. Por isso é que eu digo que isto deve ser: se formos para abolir as touradas, tem que ser algo global. Eu cresci a ver touradas e gostava. Por acaso, o que eu gostava mais era a pega. A pega. Pois, era a coisa que mais me entretinha. Mas quando era pegas, eu saltava para a frente da televisão. Gostava que era a luta de homem-animal. Eu gostava de ver touradas. Por acaso agora, não sei porque quando nascem os filhos não gostam, mas só vai perdendo o gosto dessa situação, é verdade. Mas eu tenho que respeitar as pessoas que gostam. As pessoas estão lá, só vai lá ver aquilo quem quer. E sinceramente, claro. Eu acho que quem gosta mesmo não vai deixar de ir por isso. Claro que não, é como, é como fumar não, o tabaco. Exatamente, o tabaco todos os anos aumenta, mas... reclamam. Mas pagam na mesma. Aqui a questão é os 23%. É verdade. 6%. O que é mau é que nós temos bens essenciais para a nossa vida que estão a pagar 23%. Pois, isso é que é mau. Bom, vamos mudar de tema e vou perguntar aqui ao Gabriel. O salário mínimo, o governo diz que vai até acima dos, pode ir até acima dos 600 euros, mas não diz qual é ainda a importância certa. O Partido Comunista reclama, e a CGTP, os 650. Os patrões dizem que não podem ir acima dos 600. Cada um está a fazer o seu papel, não é? É isso? É essa a ideia? É assim, desde que as governo tomou posse, o salário mínimo já foi aumentado várias vezes. Não foi aquilo que nós queríamos, claro, porque nós queríamos ter aqui um salário mínimo como na Suíça, claro. Não é? Era o que nós todos queríamos. Agora há que ver aqui a sustentabilidade da economia nacional e das finanças públicas. Os patrões, a posição deles já foi várias vezes contrariada, até pelo Prémio Nobel da Economia. O próprio Prémio Nobel da Economia diz que o aumento do salário mínimo só fomenta o emprego e faz com que a economia cresça. Os patrões sempre disseram o contrário e sempre foram contrariados. Portanto, cada um está aqui a fazer o seu papel. Os patrões não querem pagar porque, obviamente, não querem despender mais de salários, não querem pagar mais impostos. Por outro lado, a CGTP e os partidos mais à esquerda do PS também fazem o seu papel, que é puxar o máximo que conseguem para cima. E o nosso governo tem que negociar com ambos os lados, porque isso é que é concertação social, não é? E onde é que isto vai, irá parar? A concertação social não se faz com os partidos. Faz com os representantes do governo e dos patrões e dos sindicatos. Foi isso que eu disse. Meu caro, o que é que digamos? Pimenta diz. Qual é a situação? Vamos lá ver uma coisa. Vamos ser factuais. Vamos ser factuais. O programa deste governo estava a subida progressiva do salário mínimo nacional até atingir no último ano de legislatura, ou seja, 2019, 600 euros. É público e notório que o PCP, ao longo desta legislatura, sempre defendeu uma atualização mais para cima do salário mínimo nacional, concretamente já a quando da discussão do Orçamento de Estado para 2018 defendeu 650 euros e continua a defender 650 euros agora nesta discussão, embora a questão do salário mínimo nacional
não tenha que necessariamente estar inscrito no Orçamento de Estado. Portanto, é uma lei, é uma legislação autónoma do Orçamento de Estado. A mim parece-me é que há aqui alguma hipocrisia da parte dos patrões, das partes das entidades patronais, e de certa forma o governo vai atrás dessa hipocrisia, porque os patrões, a posição deles é: bem, vamos negociar. Se nós conseguirmos, do ponto de vista fiscal, reduzir as tributações autónomas, mais isto, mais aquilo, nós estamos disponíveis para subir o salário mínimo nacional acima dos 600 euros. Ora, se as entidades patronais, se o patronato diz que pode subir acima dos 600 euros, é porque, estudando a situação, concluíram de que isso era possível do ponto de vista da sustentabilidade económica. Está a falar do governo. Não, estou a falar dos patrões. Se eles, não, eles dizem, nós estamos disponíveis para, se houver negociação ao nível fiscal, de algumas medidas fiscais. Pronto. E o que eu estou a dizer é que, conhecendo as medidas fiscais, nomeadamente as tributações autónomas, o que eu digo é que o que podem poupar nessas medidas, né, não chegará por si só para compensar uma subida do salário mínimo em termos, digamos, de empresariais. E, portanto, eu digo que é hipocrisia, porque eles têm consciência, estudaram o assunto e sabem que as empresas suportam um aumento de salário mínimo acima dos 600 euros, mas estão a utilizar, na minha perspectiva, a chantagem com o governo a dizer: ou vocês nos dão aquilo que nós queremos em termos de política fiscal, ou nós não saímos daqui. E, portanto, não vamos além dos 600 euros, que é aquilo que o Governo estabeleceu como meta para o ano 2019. E, do meu ponto de vista, isto é hipocrisia. É hipocrisia. Chantagem. Chantagem, hipocrisia, é tudo isso. Porque se eles estão disponíveis para, é porque sentem e estudaram que as empresas têm condições para ir mais além. Enfim, haverá uma outra empresa que não terá condições, claro, mas isso é agora e será... E será sempre. E, portanto, o que eu diria a propósito disto é que o Governo não está, digamos, a fugir àquilo que prometeu ao fixar para 2019 o salário mínimo de 600 euros. Agora, creio que o PCP e a CGTP têm toda a legitimidade, como aliás em anos anteriores, a continuarem a reivindicar um salário mínimo mais elevado, até porque esta posição dos patrões este ano, de abertura para, se tivessem algumas regalias a nível fiscal, demonstra que se pode ir mais além do que os 600 euros. Eu lembro que, quer em 2017, quando se discutia o salário mínimo nacional para 2018, quer em 2016 para 2017, quer em 2015, 15 para 16. Os patrões resistiram até à última a dizer que não havia condições para subir o salário mínimo e que isso ia causar desemprego. O que se verificou foi o contrário. Exatamente. É que as empresas acomodaram a subida do salário mínimo, né, e ainda por cima criaram emprego. Estamos com níveis baixíssimos de desemprego. Rafael, para concluir este assunto. Bom, sobre os níveis baixíssimos do desemprego, pode não ser assim tão bonito, mas é abaixo do chamado desemprego. Mas pronto. Repito, agora, a posição está muito bem vista, porque... Mas repita lá que eu não percebi. Não quero repetir. Não quero repetir. Eu estava a dizer que não é assim tão baixa como possa transparecer, ou como vem cá fora, porque há muitos empregados que já perderam os seus direitos de estarem desempregados. Ouça, em economia há vários palavrões para classificar isto. Há o chamado desemprego precário? Não, estrutural. Aquele 5%. Há o desemprego potencial e tal. Nós ainda não aquelas pessoas que estão desempregadas estão a trabalhar. Ainda não estamos nesse limite. Exatamente. Mas e não há dúvida que querem continuar. Tem que se reconhecer que... Pronto, usando os mesmos critérios em todos os governos, está mais baixo que nos outros. Pronto, isso é verdade. Mas não quer dizer que seja... Depois há aí pelo meio muitas formações agora, ao nível dos IFC. A diferença dos empresários, efetivamente, eles usaram uma palavra que nunca foi usada, nos outros anos, que é o haveria hipótese de, isto é verdade.
E o que logo está a entender que tem toda a razão. Se eles opor essa palavra, obviamente, isto é quando estamos a negociar qualquer coisa. Quando nós vamos negociar, sabemos qual é o nosso limite. Há ali um limite superior que pode ser jogado. Sem dúvida que a pagarem mais o salário mínimo vai ajudar um bocadinho mais o desenvolvimento das pessoas. Agora, com tantos impostos, diretos e indiretos, tantas taxas aplicadas às entidades, obviamente que eles estão a tentar olhar pela sua vida. Não é com o Estado que vamos conseguir desenvolver este país, é com os empresários. Ao contrário que o Bloco de Esquerda anda a dizer que os nossos empresários são burros, eles não são burros, eles estão a tentar lutar. Se há muitas empresas que, em termos de ordenado mínimo, vamos falar, por exemplo, muitas empresas, se calhar o ordenado mínimo equivale-se a uma minoria de funcionários, há muitas outras que trabalham com ordenados mínimos, que se calhar sobrevivem, estamos a falar, e importantes, a indústria do calçado, dos textos, se calhar tem muita gente com um ordenado mínimo. E isso, com o combate que estão a fazer, conseguiram recuperar os textos para cá pela qualidade, isso pode mexer muito. Mas também, neste momento, já estamos a ver que, comparando com os índices de produtividade e até de lucro que estão a ter as empresas que estão a trabalhar nessa área, na área dos textos e dos sapatos, se calhar até estão dispostos a dar mais um bocadinho mais. Mas não é com os aumentos que sempre têm existido dos combustíveis, não é os aumentos das taxas, não é os aumentos de eletricidade, não é os aumentos que estão a ver. O que é que nós ganhamos com isto? Por exemplo, onde é que está a diminuição da eletricidade? Não é de agora, toda a gente sabe que... Obviamente. Mas é isso que se calhar querem trabalhar. Isso não é de agora. A questão da eletricidade, porque é que não foi reduzida? Pergunta à EDP. Era, exatamente. A EDP, mas para que perguntar a EDP? A EDP é uma player. A EDP é um player no mercado da eletricidade. Mas também tem voto na matéria. Não, o gasóleo. O IVA não é da EDP, o IVA é do Estado. Exatamente. Está a falar? Exatamente. Agora, obviamente que eu estou a tentar obter isso. Porquê é que as empresas de transportes neste momento não falam nada sobre os combustíveis? É porque se calhar foram... Não, já se fala que se está a preparar um protesto de camionistas, por acaso assim. Os camionistas, mas porquê? São os camionistas particulares, os que trabalham por conta própria. Não são das empresas de transportes. Porquê é que as grandes empresas, os hipermercados têm as empresas de distribuição, não falam nada? As pessoas têm que questionar. E no tempo, e desculpando do Pedro Passos Coelho, foram os grandes opositores sobre as medidas dos aumentos dos combustíveis. Agora, nós temos que pensar nisso, mas o que é que há de fazer? Há contrapartidas, eles estão a ajudar, mas que é verdade que nunca, nunca os empresários tinham falado que haveria hipótese de... Sim. Nunca houve uma posição dessas. E agora, o que deixa triste, eu nisto também sou um bocado... Nos outros anos nunca podiam, e batalhou-se, quem sofreu foi o pobre dos trabalhadores. E de momento para o outro já estamos em 600 euros. Quer dizer que nos outros anos também já podiam ter. E andamos aqui a esmagar os trabalhadores de mais baixos. E isto é que eu não gosto muito desse tipo de políticas. Podem, e depois de momento para o outro aparecem e já dão. Porque eles vão ver que os aumentos graduais estão a dar resultado na produtividade. Há uma declaração que eu tenho que fazer. Os patrões têm camadas de razão relativamente a uma exigência do Orçamento de Estado para 2019. Que é a questão da subida das tributações autónomas. Tem camadas de razão. Por isso mesmo. E eu assumo que eles, nesse aspecto, têm camadas de razão. Não faz qualquer sentido pagarem-se tributações autónomas naquelas percentagens para as empresas por utilizarem viaturas ou por concederem ajudas de custo aos trabalhadores, etc, etc. Não faz sentido nenhum. É um roubo. E a mexida dos níveis, dos níveis e não ter havido atualização dos níveis do IRS, e isso prejudica toda a gente. Claro. Estes trabalhadores, ao subir o ordenado mínimo, se calhar vai afetar, vão subir de escalões. Amigo, há pouco disse que a manta é curta. Isto para tapar um lado, tem-se tapar o outro. Não, porque há o mínimo de subsistência. Vai ser atualizado. O mínimo de subsistência vai ser atualizado. Também vai, tem que subir juntamente com o salário. Mas é para quem ganha o salário mínimo, porque os outros vão apanhar. Muitos destes trabalhadores, ao subir o ordenado mínimo, e basta trabalhar uns dias, umas horas extras, vão subir de níveis.
Vou pagar mais. Uma notícia boa que eu também achei esta semana foi o Serviço Nacional de Saúde vai reativar a linha Sénior, né? O serviço dirigido a pessoas com mais de 75 anos de idade que sejam vulneráveis. Portanto, é uma medida que eu acho também. Bem, mas nada para. Você está ansioso. Eu sei onde é que você quer chegar. Que não, está, lá ansioso, chegar. Está ansioso por chegar lá ao VPN, não é isso? Não, não quero chegar ao VPN. Já me pronunciei sobre o VPN no programa anterior. Então, a Alta Europa, eu gostava também de abordar este tema. Este braço de ferro entre pronto, o braço de ferro não é da Alta Europa? Não, não é da Alta Europa, claro que não é. Você também não me deixou acabar. É da administração lá do Porto e os. Como é que se chama? Os estivadores. A solução, ou segundo aquilo que a última vez havia, é que o governo vai intervir, provavelmente desviando para outros portos. O governo não tem que intervir nessa matéria? Mas vai ter que, não há outra solução, acha que não tem que intervir. A questão é, senhor Mano, a questão é a seguinte. Então? A questão é a seguinte. Há um porto de mar que por acaso é o Setúbal e que por acaso é responsável por um conjunto significativo das exportações nacionais por causa da Alta Europa. E há uma administração desse porto e há os trabalhadores que trabalham nesse porto, nomeadamente os estivadores, que não se entendem, ou seja, a administração não vai ao encontro das reivindicações dos estivadores, que na minha opinião até são corretas e sensatas. Ora, se você se posicionar no meio disto tudo como empresa, que não tem nada a ver nem com o porto, nem com os estivadores, o que é que você faz? Tem que arranjar soluções. O que é que você faz? Eu tenho ali uma empresa de camionagem que geralmente me presta o serviço de transporte das minhas mercadorias para a exportação. Acontece que a empresa parou por qualquer razão, os trabalhadores fizeram greve, adoeceram todos, etc. O que é que eu tenho que fazer? Tenho que encontrar outra empresa de caminhonagem que temporariamente me faça esse serviço. A Alta Europa terá que encontrar uma outra solução que temporariamente faz esse serviço. Aumenta os custos de produção. Aumenta, mas temos pena. Não é? Eles paguem aos trabalhadores. Sim. Que é uma situação, já tem transportes à escolha para fazer as exportações. Exatamente. Leixões, essa que é a verdadeira história. Porque o governo tem que sempre intermeter nisto. O que é que o governo pode fazer? O governo eu, tem. A única coisa, por acaso, uma vez já tive uma situação muito parecida com isso. Foi muito engraçado e confesso, posso contar aqui, no reino da Madeira. Que eu estive lá a trabalhar e fizeram uma greve, os estivadores fizeram greves e nós estávamos a acabar umas obras que eram importantes, que era para a abertura do ano escolar, eram umas escolas e tínhamos muito material que estava lá dentro, principalmente o recheio que era para pôr nas escolas, e então tinha que ser feita a inauguração, e logo era finais de setembro, que para as aulas começarem em outubro. Com a greve que estava marcada, e aquilo, nós, na Madeira, as pessoas vivem muito dentro dos portos, é uma coisa impressionante. Aquilo, as pessoas têm uma cultura que é olhar os horários dos barcos, que sabem que vão descarregar material e tudo, sabem tudo. E que estava marcado uma greve, estava tudo negociado. Olha, que isto, aquilo foi tudo negociado com os estivadores. A greve foi desconvocada, as entidades que precisavam de material, que não era só da empresa onde eu estava a trabalhar, todos tiveram à mesa, tiveram a negociar. O governo esteve ao lado e assistiu. E depois pagou-se horas extras aos trabalhadores. Exatamente. Mas foi tudo negociado. O material foi todo descarregado nos portos. No fim de semana, todos nós estávamos nas obras, recebemos o material. Naquela semana pudemos completar as obras, e obviamente o João Jardim pôde inaugurar as obras todas que tinha que inaugurar. Mas foi tudo aberto a tempo e horas. Houve um interesse de para aquilo ser negociado, mas houve negociação. Era o que tinha que ser feito. Agora, a Auto Europa está-se a sentir importunada, é um simples utilizador do serviço. E isso é um dos que... Então estamos a tirar o direito fundamental, que é o direito à greve dos trabalhadores. Sim. Se queremos alternativas, o governo está a tirar o direito fundamental ao trabalhador, que é o direito à greve e de poder lutar pelos seus direitos. Mas por uma razão justíssima, quer dizer, não se assiste em lado nenhum já
aos níveis de precariedade que têm e, os estivadores. Está a ter lucro. Contratar alguém ao dia ou à hora é a situação extrema de precariedade. Não é aceitável nos tempos em que vivemos. Sim, o governo devia. Olha, isso é que não é aceitável nos tempos em que vivemos. Pronto. Sobre isto, mais alguma coisa? É, foi o que eu já disse. Agora vai muito encontro o que os meus colegas já disseram. É, o governo não pode fazer aqui grande coisa. Os estivadores têm direito fundamental. Tem que mediar esse assunto, não é? Pelo menos. O governo tem que vigiar, tem que mediar e tem que ver as situações em que os estivadores trabalham, não é? Porque se os estivadores estão trabalhando numa situação precária, aí o governo pode e deve intervir, não é? Agora, a Auto-Europa tem que arranjar soluções, porque assim, eu se a STCP fizer greve e quiser apanhar o autocarro, também tem que escolher autocarros de outras empresas. Mas há muita viatura, 8 mil viaturas ali paradas, eu nem imaginava semelhante coisa, sinceramente. A Auto-Europa é a cidade dos maiores exportadores do país. Exato, eu sei. Bom, vamos lá outra vez para entrar na política, desta vez vamos falar do PSD. Se você for ver os números de produção anual da Auto-Europa, se calhar... Já ficarei com... E há bem outras empresas, nós somos até pequeninos. Sim. Querem falar PSD? Temos que falar, já falamos. Vocês estão fartos para dar tareia no PS, agora vamos dar tareia no PSD. Nós estamos a dar tareia no PS. Estamos a falar mal do governo, a falar mal do PS. Não é. Conforme foi dito pelo nosso primeiro-ministro, quando por causa do IVA de 6% das toneladas, disse uma coisa, é o PS. Exatamente. Mas o que é que se passa com o PS? Porque o governo tem ministros que não têm partido. Antes de mais. Claro. Mas de certa forma é. Sim, a gente percebe. Diga lá o que é que se passa com o PSD. O Rui Rio está outra vez na Berlinda, isto não para. Agora há um que saiu da toca, mais um que saiu da toca. O Rui Rio está na Berlinda desde que foi eleito. É. Da Berlinda pela negativa, não é? Porque há quem saia na Berlinda pela positiva. O Rui Rio diz o Relvas, que também saiu lá da toca dele, não é? Não tenho visto a falar. A dizer que o Rui Rio tem uma tendência para destruir e o ativo que é o partido. Isso é os amigos do Passos Coelho à volta. E afirma solicita uma mudança de estratégia. Mas diga-me lá você, que realmente, portanto, é homem afeto. É sim. Qual é a estratégia que o PSD tem que mudar? Porque quanto a isso, é falar em alemão. É sim. Neste momento. Pedir mudança de estratégia a teimosos. Como é que se diz mudança de estratégia em alemão? Isso é muito complicado. Mas olha. Tocaste num grande ponto. É que ele falou em alemão e as pessoas foram ver o que é que ele dizia e traduzir e olharam para aquilo que ele disse. Ele tem falado muito, e as pessoas não ligam ao que ele disse. Ele não disse nada. Pois não disse nada. Obviamente, mas deu nas vistas. Olha, se ele tivesse falado em alemão, faltam 7 minutos, vamos evitar o diálogo agora. Há um presidente do PSD. Quer gosto, quer. Eu estava a pedir aqui a opinião aqui, não sei se ela não, acabou. Mas para poder. Estava toda a gente. Ele foi eleito, ele tem uma estratégia. E existe isto. Tanto é que ele tem a estratégia delineada. E quem vai às reuniões internas, essas estratégias são definidas. Se essas pessoas não vão a essas reuniões e põem-se cá de fora a contar, não estão a ser corretas. Mas são tantos a dar pancada. Mas são tantos, não. São as figuras, os barões. Ora, está a dizer tudo, as figuras. As figurões. Mas calhar, mas essas figuras... sabe porquê? Está-se a começar a escolher as listas. Eu também já é pensei. Isso, mas já, é isso que está a começar a incomodar. É isso que realmente está a mexer o pessoal. Eu sei que é isso. E se o PSD começar a fazer, de acordo com aquilo que definiu o Rui Rio, em que nas listas, principalmente para os deputados, vão os deputados das regiões e não vai um deputado que mora em Lisboa, vai ser candidato por Beja ou vai ser candidato por Viana do Castelo, isso vai afetar muita gente e é isso que eles estão a ficar preocupados. Há gente nova que vai entrar e estão a ficar preocupados. Aquele caso daquela deputada, é o poder instalado. Aquilo foi tudo para parecer bem, todas as pessoas estão a querer pôr-se em bicos de pés para se mostrar. Nunca ninguém ouviu falar de certos deputados que estão lá, mas estão a trabalhar. Não, desculpa lá, aquela deputada interveio naquela conferência de imprensa de acordo com as instruções do Rui Rio e do Silvano. E não eram palavras dela. Mas isso foram de regras. Agora, essas pessoas, se estiverem nas reuniões, eu ainda vi um debate interno aqui em Vila Nova de Gaia, que eu tive a assistir, estava lá o Rui Rio. Estava uma sala com cerca de 600, 700 pessoas, estávamos todos reunidos, não estava a comunicação social, estávamos fechados, era uma reunião, um plenário interno, não é? E o Rui Rio foi, e foi lá o antigo Ministro da Justiça, agora falhou-me o nome, que tem um gabinete de advogados, e ele foi opositor ao Rui Rio,
disse-lhe coisas lá e meteram o pé no lugar. Ou foi opositor e outras concordou. E os dois falaram com uma amizade. E ele defendeu-se e depois concordou com algumas ideias que ele apresentou, outra discordou. Mas é aí que se faz política. Agora, põe-se nos jornais, que ainda por cima os jornais que querem é sangue, aí já não se preocupam com as touradas, querem a tourada. Não é que ninguém que de fora, agora, é dentro. O Rui Rio tem uma estratégia delineada e nesse momento estamos todos a trabalhar para essa estratégia. Estamos. Não. E por mais que se goste e que não se goste, posso dizer que, por exemplo, a concelhia de Gondomar, a que foi atual, foi uma renovação, e não vou dizer que eram todos, mas a maior parte das pessoas que estavam na concelhia anterior não foram favoráveis. Mas no dia que foi, o Rui Rio ganhou, disse, a partir de hoje vamos apoiar o nosso presidente. E somos os primeiros a estar presentes quando ele está. Nós estamos lá a dar a cara. E estamos a escutar, estamos a acompanhar o partido. E é isso que interessa. Tem que concluir. Estamos realmente... Eu, para mim, estou concluído. Tá. Eu acho que as pessoas, se quiserem ser críticos, que apareçam nos locais certos. Pois, mas isto é mais fácil. São as belas notas. Oh, você não vai querer que eu me pronuncie sobre a vida interna do PSD para como não, vou fazer. Não, mas o que é que é? Já tem a sua opinião, não é? Ah, é assim, para mim, enquanto militante do PCP, não é? O que me interessa a mim é que aquilo pegue ora, fogo, não é? Exatamente. Quanto mais fogo houver, mais garantias há de que não regressam ao poder e estes senhores no poder são um desastre. Portanto, não vale a pena ir por aí, pá. Eu queria falar de uma coisa que você... Seja breve. Que é, você falou aí na questão da isenção fiscal do Porto. Primeiro, queria lhe dizer que não há isenção nenhuma. Há redução das taxas. São taxas, eu expressei mal. Peço desculpa. O que é diferente também. É diferente, é exatamente diferente. Segundo. Uma coisa é outra coisa. Segundo, 10% de desconto na taxa do IMI. Não conheço os valores, mas se for em relação ao valor máximo de IMI permitido por lei, isto dá 0,4. Ou seja, os ministros vão pagar ainda assim 0,4 de IMI. Portanto, pensa-se que 10% é muita coisa, não é tão significativo quanto isso. Não sei quais foram os argumentos que foram utilizados pelos diversos partidos, né, que estão presentes na Câmara do Porto. Eu acho mal que... Todos aprovaram. Eu acho mal e acharia mal. Não, é só falar nos argumentos. Pois, na votação. No voto, só falar na argumentação. Eu acho mal, se vivesse no Porto, acharia mal que eu, por ter casa própria, só tenho permanente, só tenho 10% de redução do IMI e 50% no IMT. E o meu vizinho do lado comprou para alugar, celebra um contrato de longa duração, ou seja, superior a 10 anos, e tem uma redução de 50%. Para mim, não tem pés nem cabeça. Porque é muito mais seguro quem tem casa permanente estar lá naquela casa durante muitos anos, até porque se for, enfim, alguém que tenha que recorrer a empréstimo bancário para adquirir a casa, como foi o meu caso, não é? Estou obrigado a um período longo de amortização do empréstimo e, portanto, há a garantia de que vou estar lá durante aquele período longo. Não é? Claro. Haverá exceções, mas será assim. E, portanto, não compreendo como é que para estas situações é a redução de 10% e se eu comprar e alugar, desde que faça um contrato de longa duração, já tenho 50%. Acho que não é aceitável. Uma palavra final. Para acabar, para falar, lá está, também não. Você também não me deixou falar da diferença. Agora fica para a próxima. A vida interna dos outros partidos, é como continuo a achar. Rui Rio começou mal e mal vai acabar. Porque a vitória dele foi muito escassa e quem ganha com essas percentagens normalmente não tem vida fácil. Eu acho que ele está a ser vítima dele próprio. Dessa tal... que não se pode ser casmurro. Exatamente. Dessa tal estratégia que o Rui fala, ele está a ser vítima dele próprio, dessa estratégia dele. Aliás, até já se vê muita gente a chamar pelo Passos Coelho. E, inclusive, o aparecimento do Rui Relvas é um chamamento... Quer dizer que ele vai estar por aí, não é? Exatamente. O chamamento pelo Passos Coelho. Vamos ver no que dá. Eu estou convencido que o PSD não vai ser governo, claramente que não. Vai perder, vai ter muito menos deputados do que teve nesta legislatura. E vamos ver no que dá.
Sim, senhor. Eu tenho aqui uma notícia que, para concluir, já era para falar nela na semana passada, porque, de facto, isto ainda é quarta-feira passada. Em relação às sondagens, mas eu também não quis levantar, porque quero cá... Mas, só para acabar, uma notícia muito curiosa. Bill Gates apresentou... já agora para concluirmos. Bill Gates apresentou na quarta-feira passada um projeto de uma sanita que não precisa de água ou ligação a sistemas de saneamento, transformando os dejetos em fertilizante, uma solução que poderá reduzir a mortalidade infantil nos países mais pobres. Isto leva-me a uma data de conclusões, isto, sobretudo aquilo que fazemos em casa nas nossas sanitas. É, mas isto, e se for para, é para ser usado nos países ricos, porque isso nunca chega a... Eu também li a notícia e a questão é exatamente essa, é quais são os custos de produção da sanita. Porque do ponto de vista, digamos, de tecnológico, eu até acredito que, haja possível, que seja possível. Portanto, é reduzir, é aquilo que aconteceu com os computadores. Quando apareceram os primeiros computadores, e não me lembro disso, eram monstros. Hoje um computador cabe no iPhone ou smartphone. As naves espaciais, já fazem pronto, isso. É só aplicar a tecnologia é uma questão de reduzir a dimensão da sanita. Agora, a minha questão é os custos, não é, de produção. Agora, é o Bill Gates, portanto... O homem da Coreia. Eu acredito, se calhar oferece meia dúzia de sanitas e tem problema resolvido. Não, a mais engraçada é que vamos poder produzir e negociar o que fazemos em casa, os dejetos e essa coisa toda. Mas bom, não temos quintais. Aí põe-se depois a questão. Sanitas descartáveis. Aos agricultores. Sanitas descartáveis. Aí depois põe-se a questão. Sanitas descartáveis. Mas já estamos também. Temos que concluir. A construção, porque há coisas que são muito bem pensadas, mas que depois, do ponto de vista económico, não tem qualquer viabilidade. Sanitas descartáveis, há o homem da Coreia do Norte que já usa isso, já usa a taxa para trás dele. Mas, senhores. Aí você lá vem com o homem da Coreia do Norte. Meus senhores, para o segredo desta semana, concluímos assim mais um programa. Para a semana há mais, naturalmente, aqui Mário Couto, Rui Faria, Pimenta Dias, aqui ao meu lado. Obrigado a todos. Aqui ao Gabriel Silva, que veio substituir o Nuno Coelho. Foi um prazer estar convosco. Daquele lado ali da técnica, o Nuno Almeida, também a ajudar-nos aqui a levar para lá este programa. O Álvaro veio mais tarde. Foi um prazer estar consigo. Para a semana a mais. Boa noite. Boa noite.